Os caras não decidem quem vai resgatar, hein? Esse bolo que eles estão falando. Decidiram aí. Os caras decidiram lá. Perderam a bandeira, a cara de discussão aí, ó. Pô, além de marcar a bandeira. Os caras discutiram. Aí, ó. Aí, parou. Pacote de doce aí recheado, federal. Perderam a metade da bandeira. Joga pela fora, joga pela fora. Joga fora. Joga fora. Calma, relaxa, ela tá filmando. Falando bonito com a caminhão, hein? Bonito, hein? Cara, ele tá ficando.